ground. Assumed 979er, this type to rear. IMR to the Salvador, waiting to copy. Assumed 979er, is cleared to Salvador. Airport is filed. Fly runway heading. Climb and maintain altitude 8,000. Departure frequency is 119.1, squawk 0262. Graus, combustível total 91 de táxi, 5886 total e 26 de reserva. A remetida vai ser essa aqui: 66, Blitz On. Então, decolagem aqui: 55, esparsas 28 graus com 13. 29 graus com 14 sem nada significativo. Só temos só a Taxi Ray Charlie, que é de lá de Salvador, que também não é quase utilizado. Então, só isso de brief. A gente vai sair aqui da posição, se não me engano, é a 13. Eu não lembro agora. Posição 7. Cauda direita. Segue pela Mike. Release parking brake. Segue pela Nike até o ponto de espera da pista. A gente decola Fátima 1, transição em Mike Charlie Echo para o peso do 17. Caso a gente tenha alguma pane, a gente volta com essa carta aqui. A gente aproxima pela Romeo F, Romeo Fox 011, lá 3500, 08 a 2000. Ingressa novamente no NLS 110-30 com o curso 184. 110-30. Em curso deixar um 84 no stand-by. Para Salvador a gente faz o briefing depois. Só chegar por guia e descer. Release parking brake. Lamentável. Formar depois da chegada, mas por do norte aqui é essa transição. Vamos lá. Safety inspection já fizemos aqui. GPU checkout. Drone off, wipers off. Hydraulics 1 e 2, a 3 fica fora. Passageiro em Ox check, já está checando. Battery 1-2. Display because messages better. Então já está checando também a voltagem, 28.0. Flaps delivers ok, up. Fire extinguisher, select the power kit, tudo checado. Já verificado então, já fizemos praticamente o briefing completo aqui. Depois a gente vem para essa parte. E aqui é o preenchimento do checklist. Checklistzinho para ajudar na. Preenchimento da FMC. Falando 8, Sátima 1 com Mike Charlie Echo. Search. Depois vou direto para Aro. Release parking brake.
engano, vai ser a pista 18. Pista 10, né? Procedimento qual que é mesmo? O Zulu da 10. LS Zulu da 10, confirmar aqui. Problema em acionar esse motor aí não. Release parking brakes. Seiscentos conforme plano. 6.000 altitude de transição e o cruzeiro vai ser no 340. Ventos em cruzeiro. 264 com 17. Take off weight 47.2, confirmado 47.4. Isso aqui é número inteiro, eu sempre esqueço. Release parking brake. O optimum tá bom. Beleza. Só vou limitar aqui. Esse avião é meio porco. Vou colocar uns limites aqui um pouco mais precisos para não sujar muito os logs. Então a gente continua aqui. O takeoff vai ser nossa decolagem 150.5. Temperatura de 28 está correto. Com a M340 tá ok. 340 no cruise. Tranquilo, tempo estimado. A gente completa na chegada lá. Mas a decolagem, só as velocidades. Beleza, tudo pronto aqui, flight plan, mantenha essa daqui no radius 116.9, vou só colocar o retorno que é o 110.30 caso a gente precise retornar. Nível de voo vai ser o 340, não vamos restringir ainda. Aqui vai para Manage, VNAV e NAV. Checados aqui, só cruzar para cá e é o Dumper também, já posso deixar um. Ativa de novo, VNAV, NAV. Auto Throttle. Before start checklist, fuel quantity 5.1, request required 5.1 to our check, barrel reference 1013, flight plan check set. Release parking brake.
Auto braking RTO, forget. Passenger signs only, briefing completed. Logbook to check, takeoff data set. Set, windows and doors closed. Red beacon on. Hydraulic on. Steer off display, okay, check. Transponder out. Okay, stand by. Cockpit door is fully locked. Before push start completed. Okay, manutenção, a gente vai puxar então. Cauda à direita e se iniciando motor 1. Autorizado. Commencing push. All engines clear. Start that wheel. Iniciando motor 1. Partida normal, start engine 2. Ignition B. Pressure. Into rising. Fuel flow. Set parking brakes. 692, 693, check. Parking brake set. Engine 2 is stable. Flaps 2 for takeoff.
flight controls check for speeds. Okay, we check 133, 135 rotate, P2 144. Flaps check set to 2. FMA check. TO config. Let's check. Takeoff okay. Check it. Brake damp on green. Check it. Before takeoff, checklist down to the line. Left clear, right clear. Tripulação preparada para decolagem. Before takeoff, down to the line, cabin crew advised, takeoff briefing complete, ECAS checked, no information, transponder GARA. Before takeoff checklist completed. Toggle. Thrust. Speed alive. Thrust checked. Speed alive. Checked. 80 knots. Cross check. V1. Rotate. Positive brake. Gear up. Takeoff checklist. ECAS checked. Landing gear up. AP off. Flap zero. After takeoff checklist completed. Transition altitude. My reference to standard. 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 Cross check crossing. 6,000 cross.
какая-то на нем ориентация. Configuração que eu uso noturno.